com muita expectativa. Eu não vou dizer ansioso, que a Bíblia diz que você não pode andar ansioso por coisa nenhuma, né? Então a gente atualiza a palavra, diz assim, eu estava com muita expectativa para estar aqui com vocês, porque eu acredito que Deus, ele une propósitos, de verdade. E a conexão que Deus fez na minha vida com Gabriel foi exatamente isso. Deus unindo propósitos, Deus unindo mensagens, Deus unindo corações, Deus unindo visões. Eu já ouço falar do Gabriel há um bom tempo, ele não sabe disso, mas faz tempo que ele é famoso no meu coração, né? Quando eu comecei a me relacionar com o Vitor já veio aqui, né? O Vitor Azevedo, a gente estava numa vibe de falar sobre graça, a gente estava se conectando, estava muito legal, e aí ele falou, cara, você precisa conhecer, está do seu lado, um camarada ali em Floripa, que também Deus está dando uma graça sobre a vida dele, chamado Gabriel. Falei, ah, é, manda aí, deixa eu ver o Insta dele e tal, vamos, deixa eu dar uma olhada. Aí quando eu fui olhar, Gabriel Azevedo, cara, você tá me indicando seu primo, mano? Que negócio é esse? Não, cara, não é primo não, a gente só é tal. Aí, aqui do lado, Joinville, Florianópolis, e o Vitor já me falando, cara, vamos ajeitar isso aí, vamos dar um jeito da gente se encontrar. E ano passado, eu fui morar em Reading, fui passar um tempo lá, de atualização, eu e a minha esposa. Nós ficamos pouco tempo, mas o tempo suficiente para aquilo que Deus queria fazer. Foram 4 meses no segundo semestre do ano passado. E nesse período que a gente estava lá, estava rolando a conferência da Battle de Liderança. E aí eu descobri que esse cidadão abençoado estava lá com a equipe dele. Eu falei, rapaz, é agora. Aí foi outro amigo nos comum que nos apresentou, a Laura. A gente estava com a Laura, né? Ali no intervalo da conferência. Olha, tem um camarada aqui e tal, que te apresentar. Cara, e foi uma conexão muito legal. Aquela noite a gente se grudou, saiu para jantar e ficamos conversando. E já teve 1000 coincidências, a fase de vida, os bebês, a mensagem, as atualizações. Foi muito legal, muito bacana. E desde lá a gente falou, cara, eu sinto que Deus está fazendo algo em nós, nós precisamos andar junto. E aí eu, vindo para o Brasil, foi no início desse ano, né? A gente veio aqui para Florianópolis para conhecer a esposa, a Paula, maravilhosa. E a gente passou um dia junto, foi muito legal. Enfim, eu estou compartilhando com vocês coisas assim de casa, porque eu estou me sentindo em casa aqui, amém? Sabe, parece que eu conheço um amigo já de 50 anos, apesar de eu só ter 33, mas essa é a sensação que eu tenho. Eu tenho uma sensação gostosa de estar em casa, de vir esse lugar e ouvir os louvores que vêm do céu. Que canções são essas, gente? Uau! De chegar num ambiente assim e falar, uau, quanta gente bonita, quanta gente cheia de graça, quanta gente amorosa. Então eu preciso falar para vocês de verdade, do fundo do meu coração, eu estou em casa. Tá bom? Demais, demais, demais. Eu tô já agora com muita expectativa, tá? Muita expectativa para conhecer o teu pai. Hoje eu conheci tua mãe, que é maravilhosa, mas estou para conhecer o teu pai. É, porque certamente essa conexão, essa raiz é muito boa, muito abençoada mesmo. Gente, eu tô feliz. Eu preciso compartilhar algumas coisas com você, eu não sei de onde começar. Aí o Gabriel, ele perguntou já tarde, cara, e aí e o tema? Tal? Eu falei, cara, pois é, boa pergunta, e aí Espírito Santo, e o tema? Né? E eu vim nessa vibe, e aí de repente Deus começou a me soprar uma dica hoje à tarde, e aí eu cheguei aqui hoje à noite, eu falei, eu acho que é isso aí, eu acho que eu vou pegar essa linha aí. Aí daqui a pouco eu ouvi o Andrei, é Andrei? Aí o Andrei soltou outra dica. Porque é assim, irmão, quem vai movendo para o espiritual vai pegando dicas aqui do profético, né? Aí o Andrei soltou uma dica aqui que eu falei, opa, essa aí eu gostei, essa aí é para mim, tá? Falou identidade, não sei o que, você vai ter a sua reafirmação de quem você é. Gostei. Aí daqui a pouco sobe o Gabriel, é Isaías, e não sei o que, começa a profetizar, ele já solta mais uma que estava tá escrita ali no esboço. Eu falei, ele olhou minha frase, não pode, não é possível. Eu falei, entendi, Jesus, é essa mesmo, tá bom? Desculpa aí, o mesmo é que de vez em quando escapole. Eu sou do Rio de Janeiro, apesar de não ter muito sotaque, eu sou natural do Rio, morei um tempo em São Paulo, mas a minha família se criou mais no Paraná. A gente foi morar no interior do Paraná, e minha história é um pouco assim, como é que eu posso dizer para vocês? É uma história abençoada, mas é uma história cheia de graça. Quando a gente foi morar em São Paulo, saindo do Rio de Janeiro, nós fomos morar em São Paulo, a gente foi morar de favor na casa de uns tios, de uns parentes, e meu pai foi em busca de melhores oportunidades de emprego, e chegou lá, não rolou. E aí a gente estava passando muita necessidade, dormindo em colchão, cheio de pulga, em lugar de favor. Sim, Deus nos livrou de passar fome,
todas as outras demais necessidades que você imaginar, a gente passou. E aí, quando eu tinha mais ou menos 10 para 11 anos de idade, se abriu uma porta que era para a gente trabalhar numa igreja. Numa igreja, isso mesmo. Na época, a igreja era Assembly of God, tá bom? Vou falar baixinho, para não falar mal. Ok? E aí, mano, tinha uma vaga para ser zelador. E aí, a minha mãe, meu pai, isso aí que Deus tem para nós, e nós fomos morar. Atrás da igreja tinha um quartinho para o zelador, tal, uma meia água, era uma cozinha e um quarto, e nós fomos morar. E aí nós passamos mais ou menos 4 a 5 anos morando em São Paulo. Nesse período a gente era responsável por toda a limpeza do ambiente, toda a limpeza da igreja, e cuidar da igreja, enfim, vários cursos. Durante a semana a gente tinha que arrumar tudo, era uma igreja mais ou menos desse tamanho aqui, que a gente tinha que limpar, e eu ajudava meus pais. E quando eu tinha 12 anos de idade, minha mãe engravidou do meu irmão, o segundo filho dela. E aí, nesse período de gravidez, meu pai já tinha um trabalho fora, minha mãe foi uma gravidez de risco, ela já tinha uma certa idade. Eu tinha, com 12 anos, começar a limpar uma igreja sozinha, inteira. E um pequeno detalhe dessa história é que a inteira era mais ou menos desse tamanho, mas ela inteira de carpê. Quem tem carpê em casa sabe como é difícil. Foi essas pessoas que falaram, nossa, né? Porque realmente é muito difícil. Aí eu me vi um moleque de 12 anos, de 13 anos, trabalhando, começando a trabalhar porque precisava. E era uma igreja que ela tinha a média das pessoas de uma classe média, média alta. Então os meus amiguinhos de sala de escola dominical, os amigos que tinha ali, chegava domingo depois da escola, ou enfim, se reunia, eles iam para o shopping, iam gastar o dinheiro dos pais, iam viver uma vida legal, isso tudo era natural, era legal. Mas eu não tinha dinheiro para nada, eu não podia sair, eu não podia curtir, eu não podia aproveitar. Então aquilo era muito traumatizante para mim, eu não conseguia entender a fase que eu estava vivendo, normal de um adolescente, um pré-adolescente, muito normal. E eu preciso compartilhar com vocês, eu vou começar por aqui, porque eu acho importante isso. Por muitas vezes eu entrava em conflito, quando eu estava num lugar que eu não queria, quando eu estava fazendo o que eu não queria, e quando eu não estava tendo discernimento do tempo que eu estava vivendo. Eu lembro que um domingo de manhã todos os meus amigos foram pro shopping gastar o dinheiro e eu, não, mais uma vez, eu não podia ir. Eu tinha que limpar a igreja porque ia ter o culto à noite. Minha mãe estava já prestes a ter o bebê. E aí, naquele dia, eu lembro muito bem, marcou muito a minha vida. Eu estava passando pano nos bancos, chorando. Cara, eles estavam chorando, parecia uma cachoeira assim. Ah, Deus, eu não queria estar aqui. Deus, por que você me trouxe para cá? Por que você está fazendo isso? Aí eu vim limpando, aí cheguei no altar, quando eu cheguei no altar, tava passando por assim, Deus, eu chorando. Reclamando, né? Reclamando com Deus. Daqui a pouco Deus falou assim, foi uma das primeiras experiências que eu me lembro de ouvir a voz de Deus, talvez foi a primeira. Eu senti claramente, quando a atmosfera mudou, que eu tava naquele altar, eu parei, coloquei o pano de lado, me dobrei em prantos e eu senti como se uma mão tocasse as minhas costas. Falasse assim, filho, hoje você está chorando atrás de um altar porque você está limpando o altar. Mas eu te chamei para um dia você estar atrás de um altar levando a minha palavra. Deus me deu um vislumbre do futuro. Aquela palavra trouxe paz ao meu coração, porque quando Deus te dá uma pista do seu destino, você começa a se liberar, a ter uma percepção do momento, da fase que você está vivendo, e você começa a ter entendimento de que aquilo pode ser um treinamento para onde Deus quer te levar. Tudo bem, aquilo não resolveu a vida de um adolescente que estava cheio, com mil turbulências no coração. Mas por alguns dias aquilo me trouxe uma paz muito grande. Eu guardei aquilo no meu coração. Eu sabia que Deus tinha uma palavra para mim acerca do futuro. Eu sabia que Deus tinha ministério. Eu vim de uma família de parentes, de vários tios, pastores. E eu tinha entendido aquilo. Era uma pista do meu futuro. Legal. Cerca de 2, 3 anos depois, aproximadamente 14, 15 anos, nossa família se mudou para o Paraná. Nós fomos morar de favor na casa do meu tio, que era pastor, e fomos ajudar a igreja, e lá eu continuei limpando a igreja, arrumando, ajudando. Vou encurtar a conversa. Nos mudamos para Londrina. Daqui a pouco a história vai fazer muito sentido para você.
em Londrina, Paraná, com 18 anos eu cheguei na idade de alistamento militar. Os homens sabem quanto é difícil conseguir um emprego. Eu estava lutando para ter o primeiro emprego registrado naquela época. E rolou, de repente, uma vaga, de tanto eu insistir. Rolou uma vaga na época de telemarketing. Né? Estava começando aquela febre de telemarketing. E aí eu comecei a ser bem sucedido. De repente, eu virei vendedor. Como vendedor, eu não tinha a melhor percepção dessa área, da área comercial. Mas em 2 meses, Deus me abençoou tanto que no terceiro mês, eu já estava no top 3 dos melhores vendedores de uma empresa de quase 30 vendedores. E depois de mais ou menos 5, 6 meses, eu já era o primeiro lugar em vendas, com 18, 19 anos de idade. Dentro da empresa, fui promovido a supervisor de vendas. Comecei a estudar, comecei a aprender e fui destaque, comecei a ganhar muito dinheiro. Na época, eu ganhava um salário de 4, 5 vezes mais que meu pai. Muita coisa rolou naquele tempo. E foi por um tempo, me ausentei, fiquei longe da presença. Deus me trouxe de novo para a presença dele. Falou para mim sobre o ministério e começou a ativar um sonho no meu coração que ele tinha me revelado quando eu tinha 12 anos de idade. Perceba. Quando eu voltei para a igreja, eu era ministro de louvor. Daqui a pouco eu virei líder do grupo, dos adoradores, numa igreja que começou na garagem de uma pastora, que era amiga da família, e a igreja foi crescendo, crescendo, estava no ambiente, mudamos de ambiente 3 vezes, a igreja estava reunindo quase umas 300 pessoas. Quando eu tinha aproximadamente 22 anos de idade, eu estava sendo separado pela igreja para ser pastor. Então, mais ou menos 10 anos depois de receber a primeira palavra de Deus, eu vi que o sonho que Deus tinha para mim, o projeto que Ele tinha para minha vida, estava prestes a acontecer. Então Deus me colocou numa postura de honra e fez um tio meu, que um dia me humilhou, que disse que eu não ia ter nada na vida, que eu não ia dar nada, que eu ia puxar um parente lá, que ia ser bandido, que jogava palavras sobre mim, Deus usou aquele homem para me curar. E ele impôs a mão sobre mim e toda a igreja reconheceu. Cara, eu estou resumindo, resumo, resumo do resumo. Marcou a minha história. 10 anos, eu estou te contando, pega a linha do tempo. 12 anos, 22. Quando eu fiz 23 anos, eu recebi a proposta de uma multinacional. Na época era uma das melhores, estava entre as 50 melhores empresas do Brasil para se trabalhar, para ser gerente de vendas. Era um ramo que eu já estava, eles me convidaram para gerenciar 3 cidades no interior do Paraná, na área de vendas. Detalhe, todos os meus colegas de trabalho que tinham a mesma função, eles tinham uma média de 35 anos de idade para cima, e eu era um moleque de 23. Fora da linha, fora da curva, não tinha formação completa, não tinha nada, eu não sei porque eles me... Quer dizer, provavelmente foi pelos resultados que Deus me deu, pela graça, pelo poder de Deus, e me colocou na posição de estar ali. De repente eu estava nessa empresa. 3 meses depois de tanto vender, de tanto arrasar, eu fui para um final de ano de resultados, eu subi o nome, balanço de resultados de final de ano da empresa, em Curitiba, na sede, e aí era para estar com o diretor de manhã, deu problema na estrada, não consegui estar. Olha como Deus faz as coisas, não consegui estar no horário, no local correto, que era para estar, e aí quando foi... Umas 2 para 3 horas eu liguei, na época existia celular, né? Não era tão... Né? Eu liguei para o meu gestor, para o diretor, estou chegando atrasado, a gente teve um problema na estrada, não tem problema, eu estou indo almoçar agora, estou indo almoçar, então tá bom, nós estamos com fome, se encontra comigo no restaurante, fui encontrar fora do local, fora do horário, algo que não tinha sido combinado. Nesse almoço ele disse assim, rapaz, eu estou com uma bucha, porque eu acabei de assumir o estado de Santa Catarina e lá tem algumas cidades que a coisa não vai. A coisa não flui, a coisa não anda. E tem uma cidade lá muito parecida com Londrina, do mesmo tamanho que Londrina, por exemplo, uma cidade chamada Joinville. E eu não sei o que acontece, que a cidade não vai, não evolui, as vendas não rolam. E eu falei assim, não vai, porque você não tem um cara igual eu lá para vender. Tipo desse jeito. Bem idiota, né? Bem petulante, assim, bem orgulhoso. Mas foi uma brincadeira, tava no almoço e a gente rindo. Não tem cara igual para vender, por isso que não vai e tal. Aí, de repente, ele virou para mim, ele era carioca também. Rapaz, sabe que você tá certo?
Eita! Vamos embora pra Joinville? Eu falei, você tá falando sério? Onde é que fica Joinville? Tipo, não fazia ideia, nunca tinha pisado, nunca tinha vindo pra Santa Catarina. Aliás, já tinha passado por aqui, mas nunca tinha conhecido Joinville. Onde é que fica Joinville? Ai, não, porque assim, porque a cidade... Eu falei, ah, legal. Continuamos almoçando, né? Aquele negócio, né? Deve ter zoado e tal. Continuamos almoçando, aquela coisa toda. No final, depois de pagar a conta, ele bateu nas minhas costas. E aí, quando é que você muda pra Joinville? Eu falei, eita, o cara levou a sério. Eu falei, você tá falando sério? Eu falei, eu tô falando sério. Mês que vem eu quero você lá. Isso era dezembro. Ele já me queria em janeiro. E era dezembro de 2007. Mês que vem eu quero você lá, já começa o ano lá. Falei, eita, falei, cara, eu preciso pensar. Se você tá me falando sério, você me dá uma semana que eu vou te dar uma resposta. Tá bom, em uma semana eu tô te ligando. Mas pensar, eu ia orar, né, gente? Eu ia, nossa, tava. Mas quando eu saí dali, a reunião pra mim já não teve mais. Eu só ficava pensando, Joinville. E eu não via a hora de chegar no hotel, de abrir o notebook, conectar, não tinha nada de celular, internet, nada, gente. Eu queria entrar no Google, mas já existia Google, tá? Pra, tipo, dar uma pesquisada em Joinville pra ter uma ideia. E aí a coisa começou a abrir no meu coração. Quando eu vi Joinville, eu falei, uau, que incrível, é isso, tal, é Deus, beleza, tudo bem. Daí pra frente, eu orei e só sentia paz no meu coração, só sentia alegria no meu coração. Falei, Deus, se esse negócio vier de ti mesmo, na viagem de volta pra casa, de Curitiba pra Londrina, viajando pra casa, eu falei, Deus, se for de ti mesmo esse negócio de Joinville, só vai dar uma confirmação incrível, mas difícil, pensa uma confirmação difícil. Tu vai tocar o coração da minha mãe. Se a minha mãe aceitar, ok. Mas, gente, vocês não têm noção. Deixa eu falar. Minha mãe é muito, pensa uma mãe agarrada com o filho, protetora, agarrada. Eu nunca tinha morado, sei lá, eu nunca tinha saído de casa para morar fora. Ainda mais ir para uma cidade que a gente jamais tinha passado por lá. Então era uma confirmação incrível. Ok, tá melhor esse. Vocês acham que a minha voz ficou melhor agora? Aí, eu falei, Deus, se esse negócio for de ti, isso vai confirmar com a minha mãe. Cheguei em casa, mãe, precisamos conversar. Vem cá, vamos ter um tempo aqui. É o seguinte, eu tava no almoço, um homem me fez uma proposta. Ela falou, peraí, filho. Não me diz qual é a proposta. Eu quero falar com você. Eu estava orando por você semana passada e Deus falou para mim que ele ia te tirar de Londrina, que ele ia te levar para uma nova cidade. E lá, naquela nova cidade, ele ia começar o plano que ele tem na sua vida. Não é aqui em Londrina. Vai, porque chegou a sua hora. Pode aplaudir, Jesus. Tá bom para você? Janeiro de 2008, eu chegando em Joinville, vi aquelas coisas, uau, o povo aqui é tudo alemão, olha só, tudo germânico, tô chegando na Europa, que negócio é esse, irmão? Oh, que da hora, tá? E aí, que cidade é essa, doideira, tal, venda, reúne, equipe, aquela coisa toda, resultado, da empresa bombou, com 3 meses de venda, as vendas aumentaram 64%, explodiu. Já recebi logo mais uma promoção. Falei, eita Deus, manda mais. Só que o meu coração começou a entrar em crise depois do segundo mês, por aí. Por quê? Eu não tinha conexão com uma igreja. E se eu sair com uma palavra de Deus para ter uma mudança na minha vida, uma ativação profética, ministerial, eu não conseguia me conectar com uma igreja. Eu tinha visitado várias igrejas, várias denominações, várias placas que eu passava na frente, que eu via, e a coisa não fluía. Falava, Deus, como é que isso pode? Você me manda para cá, mas o teu plano, a Bíblia diz que é perfeito, que é bom, que é agradável. Como é que isso aqui pode estar uma lacuna aberta, uma ferida grande? E eu não conseguia me conectar com a igreja, não conseguia achar um local. Esse processo se passou por 4 meses e alguns dias, quando foi em maio de 2008, na deprê, na pior, que não conseguia achar uma igreja, já estava pensando em voltar para Londrina, largar tudo, porque espiritualmente eu estava mal, eu estava bem financeiramente, eu estava bem profissionalmente, eu tinha novas amizades, estava tudo fluindo, mas espiritualmente eu estava mal. Eu falava, Deus, tu é perfeito, tá alguma coisa errada. Aí eu dei tipo a minha última cartada de chance,
Eu falei, vou pesquisar uma igreja no Google, a primeira igreja que eu achar, porque todas as que eu já tinha passado, já tinha visitado, já tinha me conectado com alguns pastores. Tanta coisa para falar disso, gente, mas vamos lá, vamos para frente. Eu resolvi pesquisar no Google. Pesquisei, achei um videozinho lá, na época, chamava Tempo Deus Provedor, entrei, era uma igreja pequena na época, entrei no link dos jovens, tinha um videozinho maneiro com o Kirk Franklin, eu falei, esses caras são legais, eles ouvem Kirk Franklin, eu vou gostar deles. Eu vou lá nesse culto sábado à noite. Eu cheguei no culto sábado à noite. Não estava rolando o culto de jovens, que era para ter. Quando eu cheguei, uns 10 minutinhos atrasado. Aí quando eu entrei, estava um ambiente diferente. Estava rolando uma noite de adoração. Era só adoração. Era uma noite só louvor, adoração e chapação, mano. Já estava um monte de gente doida no espírito, assim, sabe? E aí eu vi, eita, esse ambiente aqui já está diferente. Né? Dei um passinho assim na porta. Sabe quando o cara vem a primeira vez, né? Na igreja, já fica assim do ladinho da porta, né? Olhando, meio desconfiado. Né? Ficava encostado na parede final, vendo se a parede não vai cair. Não tem esses, né? Se encosta e será que... E tava lá de boa. Mano, de repente, trocaram a música, a unção veio, a presença de Deus veio. Quando a presença de Deus veio, eu já comecei ali a chorar. Falei, nossa, que saudade dessa presença, uau. Já gostei daqui, mano. Os caras têm presença de Deus, gostei. E na época era uma igreja pequena, Gabriel. Devia ter naquela... Era uma igrejinha pequena, assim, simples. E aí, cara, de repente eu tava em prantos. Deus falou comigo, olha, é aqui o lugar, é aqui que eu te trouxe, você vai se sentir bem aqui, vai se conectar com aqui. E eu me ajoelhei. Quando eu me ajoelho, de repente, estava tudo escurão, gente. Não era, né? Na época não tinha iluminação na igreja, essa coisa toda, estava tudo escurão, breu. Vem alguém, bate nas minhas costas e diz assim, você não precisa mais procurar, Deus já te trouxe para o lugar certo. Cara, tudo escuro, um breu. Eu falei, cara, quem me viu? Como assim? De onde o cara sabe que, né? Aí eu pego essa aí, eu já fiquei animado. Ô, oh, Deus, hein? Vem mais. Aí eu tô de pé assim, louvando, adorando, restabeleci, conectei. Daqui a pouco, sobe uma mocinha lá no altar pra cantar. Aí o mistério foi profundo. Aí, Deus falou no meu coração, esse é o lugar que eu te trouxe. E aquela moça que tá cantando ali no altar, aquela é tua esposa. Acredite se quiser. Pensa na minha cabeça, coisa, não pode ser, tô pensando um negócio dele, que bobagem. Aí eu que vou adorar, deixa eu adorar, deixa eu ficar aqui adorando. Eu tava aqui adorando, daqui a pouco ela mete um agudo lá, eita! Aí soprou de novo aqui no meu ouvido, aquela ali que tá cantando é a tua esposa. Deus, eu não presto mesmo, Jesus, eu tô aqui na tua presença. Tá tão boa a tua presença, eu tô pensando em uma... Me perdoa, Jesus, eu não queria aceitar, irmão. Cara, foi tão forte, de verdade, foi tão forte, que eu comecei a chorar e falar isso pra Deus, e aí, de repente, ele sopra uma paz no meu coração, assim, e ele diz assim, aquela ali, você pode olhar, porque aquela é sua esposa. Uau! Mas a terceira vez foi muito forte. E eu guardei no meu coração. Eu não falei nada pra ninguém. Tá bom, ok, aceito, né? Tomara que ela seja bonita, tomara que ela seja legal. Tipo, não fazia ideia, tava distante, tudo escuro, um breu. Guardei aquela palavra, falei, se tiver que ser, vai ser. E não preciso correr atrás, não preciso fazer nada. Naquela semana... Eu tinha convicção do mais importante. Deus me mandou para aquele lugar, para uma igreja. Isso para mim era o mais importante. E de fato, eu fui motivado a conversar naquela semana com o pastor da igreja. Então eu liguei na secretaria, marquei um horário com o pastor, falei, vou me apresentar para ele. Vou contar a minha história, vou dizer, cara, tô aqui, tô legal, enfim. Rolou. Naquela semana, no dia de semana, eu fui falar com o pastor da igreja, pastor Eloy. Sentei, ele saiu da casa dele, disse que ia dar um atendimento a um jovem, ia demorar 20, 30 minutos, ele estava de volta em casa.
Daqui a pouco eu volto, mulher. Falou lá. E aí, era uma conversa que era pra ser 30 minutos, demorou quase 4 horas de conversa. Foi uma conexão tão grande minha, assim, com o pastor Eloy, tão grande, tão grande, tão grande, que a conversa parecia não ter fim. E a coisa fluiu, eu falei, nossa, você vai vir e tal, você pode vir no ensaio. Eu era músico na época, eu tocava muito sax na época. Não, vem no ensaio amanhã, não sei o que e tal. E aí eu vou te levar, aí na hora de ir embora eu vou te levar até o carro. Ele me levou até o carro, até o estacionamento, até o carro. Bateu meu ombro assim na porta e ele falou assim, você ainda não sabe por que Deus te trouxe para Joinville, mas eu já sei por que Deus te trouxe para Joinville. E você não sabe por que eu estou falando que eu sei que Deus te trouxe, mas um dia você vai saber porque eu falei que eu sei que você veio para Joinville. E eu falei assim, esse cara está viajando, meu Deus. Tipo, que filosofia, não entendi. Que relação é essa? Não estou entendendo. Aí eu guardei aquilo no meu coração. Ok, um dia eu vou saber, tá bom, tá legal. Entrei no carro, saiu. Este homem que me aceitou, que me recebeu, que ficou 4 horas conversando comigo, que disse que um dia eu ia saber, o pastor da igreja, era o pai daquela moça que estava cantando. Hoje, pastor Eloy Lopes é o meu sogro pai, porque ele é meu pai. Eu chamo ele de pai e ele é meu pai. E eu sou plenamente realizado, casado com a mulher mais linda desse mundo. E eu quero que você dê uma salva de palmas agora para ela. Daiane, vem cá, meu amor, vem cá. Nós temos 2 filhos lindos hoje, lindos, lindos. Tem o slide lá dos nossos filhos? Eu passei para os meninos, deixa eu ver. Essa é a Rebequinha. Essa é a Rebequinha mais nova, né? Põe lá no mais uma. E esse é o Natan. É o mais velho, tem 4 anos. E a gente vai fazer 10 anos de casado, né, minha linda? Eu vou fazer 10 anos de casado em janeiro, né? Venha sobre mim, Maldivas, em nome de Jesus. Alguém diz um amém? Vamos ver o que rola. Mas assim, daqui a pouco vai fazer muito sentido para você essa história. Esse é um lado da história. Tem o outro lado, como que Deus fala com a mulher sobre relacionamentos. Eu estou contando isso porque tem uma galera aqui que ainda é solteira, que ainda não casou. Quem aí ainda não casou? Faz o sinal com a mão, faz o sinal. Canaã é logo ali, levanta sua mão, eu vou profetizar. Pera aí. Antes disso, meu irmão, ela vai contar um pedacinho da história que vai edificar a sua vida, tá bom? Pode aplaudir de novo a Jesus pela vida da Daiane, com você, amor. Gente, primeiro é um prazer muito grande estar aqui com vocês. De verdade, eu estou me sentindo realmente em casa. A linguagem, o amor de vocês, assim, é incrível. Vocês são incríveis. E assim, antes de mais nada, eu preciso dizer que vocês têm os melhores pastores dessa cidade. Eles são incríveis. De verdade, gente. O coração deles, assim, é, meu Deus, um tesouro. Amem, honrem, cuidem deles. E olha, vocês estão no melhor lugar mesmo. Aqui tem muita presença de Deus. E fecha parênteses, porque eu não estou aqui para falar. Eu estou aqui só para concluir aqui a parte, né, que me cabe. Inclusive, amor, me avisa aí os 10 minutos, porque senão... sabe que a pessoa aqui é empolgada, né? Gente... o que acontece que desde que eu tive um encontro pessoal com Jesus, e ele é um Deus pessoal, com 10 anos eu conheci realmente o Espírito Santo. Desde aquele dia, eu fui buscando em Deus sabedoria para que ele pudesse cuidar dessa área da minha vida. Porque como filha de pastor, eu vi muitos casamentos chegando na igreja destruídos. E eu... por sabedoria de Deus mesmo, não tinha como vir da minha idade. Foi uma inspiração do Espírito, de Deus me levar a orar para que Deus me desse sabedoria na hora de escolher a pessoa com quem eu iria casar. E eu dizia assim, Jesus, não deixa eu errar. Não deixa eu errar, não quero me machucar. Eu vejo as pessoas tão machucadas nessa área, eu não quero me machucar, Jesus. Porque desde essa idade eu sabia que o Senhor tinha me chamado para o ministério. Eu já tinha convicção que eu queria pregar a palavra de Deus. Eu tinha convicção que eu queria amar pessoas, cuidar de vidas, levar Jesus até as pessoas em qualquer e todas as oportunidades que eu tivesse. Então eu falo, Senhor, não deixa, Senhor, ninguém entrar na minha vida para eu perder o meu foco e nem o meu propósito, Senhor. E eu orava de verdade. Eu
De repente, num dessas minhas orações, o Espírito Santo me disse: pede algo impossível e entrega essa decisão para mim e eu vou te mostrar essa pessoa. E aí eu falei: então tá bom, Senhor, quero algo impossível. Eu vou falar, Senhor, algo impossível para acontecer. Eu quero que o meu pai se apaixone pela pessoa antes de mim e me apresente ela. Impossível, porque se você não conhece meu pai, mas provavelmente a maioria dos pais aqui são protetores, cuidadores e tal, mas o meu pai é o triplo disso, põe o triplo aí. Oh, Jesus. Não tá gravando, não vai pra YouTube não, né? Brincadeira, tô zoando. Mas assim, eu pedi o impossível, de verdade, e guardei isso no meu coração. E ao longo desses anos, tal, de vez em quando, o Espírito Santo fala: lembra dessa oração, eu quero te dar esse sinal. Resumindo a história, gente, quando meu pai saiu de casa, aquele dia, realmente ele falou: em 30 minutos eu tô de volta. E ele voltou, depois de 4 horas, eu tava indo pra faculdade, e aí ele disse assim: filha, igual uma gazela saltitante, gente. Já viu uma pessoa apaixonada? Meu Deus! Tu viu aquela pessoa? Meu Deus, que incrível! Desse jeito. Só que um pouco mais macho. Não tanto assim que nem eu, né? Fiz meio fêmea agora. Ele é macho, né? Então, uai, gente, uma gazela saltitante. E meu pai não é assim, cara. Meu pai é, tipo, bem pé no chão, embora ele seja brincalhão. Eu olhei pra cara dele e falei: eita, o que que deu aqui, Jesus? Tomou alguma coisa? Aí tá, ele começou a falar, porque tinha um rapaz domingo na igreja que não sei o que, que veio de não sei de onde e que não sei o que. Você viu? Não, pai, não vi. Que não sei o que, que veio, que não sei o que, que faz isso, que trabalha não sei aonde, que toca sax. Eu: oi? Oi? Brincadeira. Aí ele começou a falar e daí ele dizia assim, faltou falar o tipo sanguíneo do Thiago, só, faltou isso. Aí, mas assim, gente, enquanto ele me dizia isso, o Espírito Santo foi, sabe quando para assim o tempo, parece que ele começou, eu não entendi mais nada do que ele falou, porque parece que o Espírito Santo veio assim e disse assim: esse é o teu marido chegou. Aí eu: Jesus, deixa eu prestar atenção no que ele tá falando. Aí ele sentou, aí eu falei: pai, assim, a gente é meio dos enigmas, né? O senhor tá falando o que eu acho que o senhor tá falando? Aí ele assim, ele sentou, tipo, percebeu que eu tava empolgado demais, respirou, pegou o celular dele e me mostrou a foto do Thiago que ele tirou escondido durante a conversa. Tipo assim, né? Pega meu pai, cuidado quando você for falar com ele. Aí eu, tipo, só isso já me assustou. Aí eu olhei a foto toda borrada, assim, não deu pra ver nada, tá ligado? Aí eu: tá, beleza, não é brincadeira. Não deu pra saber se ele era bonito ou não, mas a intenção do meu pai me assustou, de querer me mostrar ele. Sabe quando a tua amiga quer te mostrar uma pessoa, assim, meu, olha só que gatinho. Meu pai tava assim, gente, e ele não é. Aí eu falei... Aí naquela hora o Espírito Santo falou assim: o teu marido chegou, filha. Aí o meu pai falou: filha, eu não queria te contar, mas faz um mês que o Espírito Santo está me levando a orar pela tua vida de uma forma diferente, pedindo a Deus que o homem que ele tem para a tua vida chegasse logo. Eu estou percebendo que está chegando essa hora na sua vida, que o seu ministério vai dar um upgrade, digamos, que vai unir forças, vocês entendem? Vai unir forças, você está precisando disso. E ele não me falou isso, e eu creio que é isso. Aí eu saí dali, fui orar, fui chorar na presença de Deus. Aí a nossa história é longa, gente. A partir dali, a gente casou em um ano e meio depois. Vou deixar ele contar. Porque a gente queria casar em 3 meses, na verdade, né? Aí eu conheci ele, aí eu perguntei assim pra ele. No mês seguinte, na verdade, a gente queria casar. Aí eu perguntei pro meu pai: pai, mas quando é que eu vou ver ele? Aí ele disse assim: amanhã. Eu disse pra ele: no ensaio, amanhã. Tipo, a minha amiga fazendo um lado, sabe? Meu Deus do céu, né? Aí, quando eu fui orar, chorei muito na presença de Deus. E até então, eu só, tipo... E o Espírito Santo me lembrou: lembra daquela oração? Do teu pai, pra se apaixonar e pra falar do seu marido? Então, é isso que tá acontecendo. Cara, eu chorei muito. E eu sinto do Deus de falar algo pra você nessa noite sobre isso. Eu preciso te dizer que... Eu não estou aqui pra te contar essa parte da história pra dizer que o teu pai tem que se apaixonar antes de você te apresentar o teu marido, entendeu? Eu não tô dizendo que a minha história tem que ser base, padrão pra sua história, porque a minha história é totalmente diferente da sua história. A sua família é diferente da minha família. A da onde eu vim é diferente da onde você veio, mas eu
a nossa história pode ser diferente, mas o princípio que rege as nossas vidas tem que ser o mesmo. E o princípio que rege as nossas vidas é que antes de você se conectar com qualquer pessoa nessa terra, você precisa ser conectado com o Espírito Santo de Deus. Antes que qualquer pessoa encha a sua vida, você precisa ser cheio de um amor que é incondicional para você. Eu preciso te dizer, meu amado, de todo o meu coração, eu preciso te dizer que ao longo desses anos em que eu fui buscando um relacionamento com o Espírito Santo, eu fui entendendo que se eu não conseguir me conectar com um amor que é puro e incondicional pela minha vida e me fazer ser uma pessoa realmente preenchida e amada, um amor que morreu por mim, ressuscitou por mim, um amor que pagou tudo para estar comigo. Se eu não for capaz de estar com esse amor, eu não vou ser capaz de ser feliz com mais nenhum outro amor na minha vida. E eu preciso te dizer isso pelo Espírito de Deus. Eu preciso te dizer, busque Ele incondicionalmente. Busque Ele acima de todas as coisas. Cara, ninguém vai te preencher como Ele te preenche. Hoje eu sou casada há 10 anos e eu sou muito feliz. Ele transbordou a minha vida, porque eu já era completa em Jesus. Você precisa já ser completo em Jesus, e a pessoa que Ele trouxer para você vai transbordar a sua vida. Você já é feliz em Jesus. A felicidade não está no casamento que você está procurando, não está no relacionamento em que você está. A felicidade está no amor incondicional pela sua vida, que pagou tudo para estar com você. Essa é a felicidade, é a presença de Deus. É a presença de Deus, e esse princípio tem que reger a sua vida. Então, a forma como você vai saber quem é a pessoa que vai construir uma história com você, quem é a pessoa que vai dizer até que a morte nos separe, até que a morte nos separe, essa pessoa vai ser mostrada para você por uma conexão muito mais importante. Então, antes de procurar alguém, tenha um relacionamento consistente com o Espírito Santo. Não caia em armadilhas, querido, porque você e eu estamos cansados de ver divórcio. Você e eu estamos cansados de ver famílias que não se divorciaram, mas estão destruídas. Por quê? Porque não aprenderam a se conectar com o amor primeiro incondicional. Porque, queridos, não importa com quem você vai casar, vai errar. Eu te garanto que vai errar. O Thiago é de Deus na minha vida? Bom, se a gente tiver dúvida depois dessas coisas, meu Deus do céu, é incrível o nosso casamento. Mas eu erro, amor? Não precisa falar. Você erra muito, muito. Gente, a gente erra. Ser humano erra. Pode ser a história mais linda, mais incrível do universo, mas vai errar. Se você não conseguir se conectar com alguém que é perfeito, você não vai conseguir ser feliz com alguém imperfeito. Amém? É isso, amor. Vamos lá. Vamos aplaudir Jesus mais uma vez. Obrigada. Todos erramos. O erro não me define, o propósito me define. Amém? Essa é a grande diferença. Eu já sabia que a Dayane era minha esposa antes de conhecer ela. Ela já sabia que eu era o marido dela antes dela me conhecer. O resumo da nossa história é essa. A nossa história, como ela bem disse, não é o padrão de relacionamento. A gente não está contando aqui para ser o teu padrão de relacionamento. O teu padrão deve ser buscar primeiro lugar o Espírito Santo, a palavra, a presença, a promessa. E o resto, Ele vai te conectar. Ele vai fazer, Ele vai te posicionar. O nosso relacionamento e a nossa história não é o padrão. Mas existe uma coisa que é o padrão. Existe uma coisa que é em comum. Alguém aí quer saber o que é? Alguém quer saber o que é? Salmo 139, vem. Vamos saber o que é. Salmo 139, versículo 13. Vou ler na NVI. Tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre de minha mãe. Eu te louvo, porque me fizeste de modo especial e admirável. As tuas obras são maravilhosas. Disso, com isso eu tenho convicção. Os meus ossos não estavam escondidos de ti, quando em secreto eu fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram
o meu embrião. E todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro, antes de qualquer um deles existir. Uau! Essa palavra é um padrão, não apenas da história de Davi, não apenas da história de grandes homens de Deus, mas é o padrão da história de todo ser humano, especialmente de todo filho e filha de Deus. Efésios 1, 4 corrobora com o texto de Davi. Efésios 1, 4 diz que Deus nos elegeu nele, antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor. Antes de Deus criar a terra, antes dele formar a natureza e tudo que nele existe, toda a fauna e toda a flora, e todas as leis da natureza, ele já tinha escolhido a sua vida e a minha vida. Aliás, ele não tinha apenas te escolhido, te chamado, mas ele também gastou-se para escrever os seus dias no livro dele. Os seus dias, todos os seus dias foram escritos, não apenas os dias de sucesso, e certamente que não foi os dias de erro ou de fracasso. Deus escreveu exatamente todos os seus dias. Deus sabia onde você ia nascer, Deus sabia a data que você ia nascer, Deus sabia a família que você ia nascer. Deus sabia e sabe o dia do seu sucesso, o dia que você vai se casar, quantos filhos você vai ter, e o dia que nós vamos passar dessa fase para outra fase, para mudar e ter o nosso corpo transformado em um corpo incorruptível. Todos os nossos dias foram escritos no livro de Deus. Este é um padrão. Você acredita nisso? Amém. Este é um padrão. A pergunta é: você quer viver no padrão dos dias de Deus ou você prefere escrever uma história própria? Essa é uma pergunta inteligente. Eu vou te fazer uma segunda pergunta para você refletir. A pergunta é: para que você nasceu? Se eu fosse tomar um café com você hoje, depois desse culto, eu estivesse olhando nos seus olhos e te fizesse essa pergunta: ei, você, Fabiano, Ricardo, Giovanni, para que você nasceu? Você saberia me responder isso em menos de 10 segundos? É uma pergunta importante e você deveria saber responder isso em menos de 10 segundos. Eu não estou aqui para cobrar ninguém, não estou aqui para falar o que você deveria ou não deveria fazer, mas segundo aquilo que a Bíblia me mostra pelos seus conselhos, existe uma sabedoria em quem discerne bem o seu propósito, existe uma sabedoria em quem encontra em si ou em Deus as respostas para que nasceu, para que existe nessa terra. Eu não sei se você sabia, mas você já é o mais que vencedor desde o dia que você nasceu. Talvez você diga assim: não, pastor, você não sabe direito, eu sou fruto de um abuso, eu fui indesejado, minha mãe tentou me abortar. Não importa o que aconteceu no processo de gestação ou antes desse processo, o que você precisa saber é que você é um vencedor e que Deus já tinha escrito seus dias, visto você antes que seu embrião entrasse no útero da sua mãe. Ei, deixa eu te falar. Naquela corrida, é meio jargão isso, né? Mas a verdade é que na primeira corrida da vida, você já venceu ela e você tinha 300 milhões de concorrentes ao seu lado. Então você consegue perceber o quanto você é vencedor? Eu sei que tem pessoas aqui que se sentem improváveis, se sentem ruins, chateadas, fracassadas, porque a pressão emocional na nossa sociedade hoje é extrema. A sociedade, ela impõe pressões no trabalho, ela impõe pressões na sala de aula, ela impõe pressões às vezes até em casa, que era o seu ambiente seguro, seu ambiente de paz. Você encontra pressão, não deveria ser assim? Ok! Mas isso não quer dizer que você nasceu por fracasso, que você nasceu por derrota, que você é indesejado. Deus me trouxe aqui para te dizer: Deus te desejou, Deus te escolheu, e Ele escreveu os melhores dias para a sua vida. Deus não escreveu os dias de derrota, dia de tristeza, Deus escreveu os melhores, Ele escreveu dias de alegria, dias de vida abundante, e toda palavra que sai do trono de Deus em nossa direção é vida, bondade, amor e graça. Isso é Deus. Deixa eu te dizer um negócio de forma bem prática. O que a gente leu em Salmos,
eu vou meio que desenhar para ver se fica bem claro para você. Deus fez um projeto para você. Você nasceu aqui. Olha que lugar bonito que você nasceu. Bonito, moderno, lindo, maravilhoso. E Deus está te dizendo assim, eu vou te levar para chegar aqui. Esse é o seu destino final. Você nasceu aqui e o seu destino final é aqui. Esse é o plano de Deus. E nisso ele escreveu os seus dias no livro, ok? Amém? Você diz, uau, tá fácil, Deus. Que lindo, maravilhoso. 1, 2, 3 passos. Que lindo, uau. Deus diz, calma lá, filho. Eu te dei o ponto inicial e o ponto final, mas espera um pouquinho. Eu não disse que é uma linha reta. E aí alguns dias foram passando, sua infância, sua adolescência. E você percebe que o que Deus tinha projetado para você, que você nascesse, você desse uma voltinha aqui para a esquerda, desse uma andadinha, desse uma circulada, descesse um degrauzinho na vida... Hã? Ai, Jesus, eu não vou pregar de autoestima agora, não. Calma. Descesse, mas daí que você continuasse andando por aqui, desse uma volta, andasse por uma fileira na vida, e depois você conhecesse umas pessoas, trabalhasse um pouco numa área, andasse por outra fileira na sua vida, desse uma volta lá atrás do salão, se conecta com umas pessoas que você nunca se conectou, vai conhecer uns lugares diferentes, totalmente diferentes desse lugar aqui, é o lugar lá atrás. Esse aqui é preto e é um pouco mais alto, aquele lá é branco e é um pouquinho mais baixo. Vai conhecer uns lugares diferentes, vai conhecer umas pessoas diferentes, depois dá uma volta pelo canto, vem, dá uma volta aqui, circula, dá uma volta em volta dessa coluna, que às vezes você fica circulando, andando em círculo, você acha que não vai chegar a lugar nenhum, dá uma volta nessa coluna, depois... No finalzinho, sobe um degrauzinho e você vai chegar exatamente no ponto onde eu projetei para você. Isso é Deus falando. Como nós somos seres evoluídos, inteligentes, se diz assim, Deus, eu tenho um atalho, tenho um plano mais fácil, melhor. Deixa eu te contar, Deus. Está 3 passos de mim. A gente às vezes quer facilitar as coisas para Deus. Já parou para pensar? Às vezes a gente quer ajudar Deus, Andrei. Você acredita nisso? Deus, deixa eu te dar uma força aqui, se eu não estou enxergando direito. Se eu dar 3 passinhos para o lado, eu já estou lá. Está aqui, está tudo armado, está tudo pronto. Está definido. E muitas vezes a gente quer escrever a nossa história... num vislumbre de um destino final, tomando as nossas decisões. E quando você decide andar por conta própria, Deus diz, ok, você quer andar por conta própria, as consequências também serão próprias. Quando você decide viver com suas decisões, com seus projetos, com as suas conclusões, Deus permite. Deus permite desde o Éden, essa história se repete desde Adão e Eva. Deus permite, ele jamais vai tirar do lado da árvore do bem e do mal. Eita Deus, obrigado Jesus. Do lado da árvore da vida, ele jamais vai tirar a árvore do bem e do mal. Ela está lá. Porque se ele fosse tirar, você não seria filho, você seria um robô. Você seria um anjo, você seria mais um animal, de repente um ser um pouco mais evoluído. Mas ele decide manter do lado da árvore da vida, que é Jesus, que é o centro de todas as coisas, ele decide manter ao lado a árvore da decisão, chamada árvore do bem e do mal. Então deixa eu te dizer uma coisa, o que é o sucesso para você? Eu perguntei para que você nasceu, e agora eu te pergunto o que é o sucesso para você, como que você avalia o seu sucesso? Você tem avaliado o seu sucesso com resultado, com saldo na sua conta bancária? Você avalia o seu sucesso pela quantidade de seguidores que você tem no Instagram? Você avalia o seu sucesso pela olhada que você dá no espelho? Uau, isso é sucesso? Uau, que isso? Foi horrível essa, né? Eu sei. Como é que você avalia o seu sucesso? Hã? Existe, é pior que existe. Deixa eu te dar uma boa avaliação. Quem sou eu para dizer o que é e o que não é? Mas uma boa conclusão do que é sucesso é a realização do propósito. O que é sucesso para um não é sucesso para o outro. Por quê? O propósito de um é diferente de outro.
Então, quando você tem um propósito, você vive por esse propósito e o realiza, isso é sucesso. E é incrível quando a gente olha para Deus, quando a gente olha para a palavra de Deus, e ele disse assim: ei, filho, eu não te chamei na terra para você disputar uma corrida, para você viver em luta, não. Eu te chamei para ser filho, e como filho eu tenho um recado para te dar. Você já é mais do que vencedor em Cristo Jesus. Você tem noção do que é mais do que vencedor? Mais do que vencedor é quem entra no jogo sabendo que já ganhou. É mais ou menos, esse dia eu falei na igreja, eu quase fui apedrejado, é mais ou menos um Flamengo e Vasco. A gente já entra em campo sabendo o resultado final. Entendeu? Antes do jogo você já sabe que ganhou, irmão. Acabou. Mais do que vencedor em Cristo Jesus, não à medida dos seus passos. Deus não te chamou para disputar uma luta para ninguém. Deus te chamou para viver uma vida abundante nele. Jesus é o único que atraiu para si todas as coisas. Ele diz para todos os seus discípulos, para nós, para a igreja: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por... Ele não disse que você precisa fazer, disputar, lutar, caminhar, trilhar um caminho difícil para chegar ao sucesso. Ele disse assim: ande pelo meu caminho. Esse caminho que Deus criou, que às vezes ao seu olhar parece mais distante, parece mais difícil, mas esse caminho se chama Jesus. Ele é o caminho. E quando você decide viver por Jesus, você então encontra uma vida mais que abundante. Você então encontra uma vida real. Não é uma vida fake, não é uma vida virtual, como a gente vê por aí. Não é uma vida ilusória, é uma vida real, uma vida que você experimenta realmente a sensação de saciedade. Aquela sensação de eu quero mais, uau, como é bom. Entende? O mundo, ele te oferece algumas opções que elas logo passam você a dizer: é isso? Credo, é isso? Terrível. E depois da saciedade vem depressão nas coisas que você enfrenta no mundo, nas coisas que o mundo oferece. Mas com Jesus, você encontra a água de vida eterna. Aquela água que você toma e ela gera vida no seu interior. E ela produz fruto de dentro para fora. Não precisa ser de um fator externo, não precisa ser com regras do que fazer e o que não fazer. Hã? Entende? As duas folhas de regras, isso faça, isso você não pode fazer, não precisa disso. Tudo é centralizado nele, porque dele, por ele, para ele, são todas as coisas. Tudo é por Cristo. Deixa eu te dizer, esse entendimento da sua identidade, do seu propósito, é fundamental. Porque você passa a se sentir amado por Deus. Eu não sei você, quase todas as vezes que eu leio o Salmo 139 e medito, quase todas as vezes eu choro, e eu faço isso muitas vezes. Quando às vezes eu estou meio perdido, e às vezes a gente fica como pastores, as emoções, os turbilhões de informações, às vezes nos deixa meio desnorteado: para onde eu vou, Deus, o que fazer? Eu vou para o meu secreto, eu sei que eu tenho um porto seguro. E aí nesse porto seguro, geralmente eu gosto de abrir no Salmo 139, eu fico vendo como Deus me desejou. Antes de criar o mundo, ele se gastou para escrever os meus dias no livro dele. Ele viu cada um dos meus dias. Deixa eu te dizer, certamente, se todos os teus dias estão escritos no livro de Deus, Deus não ia deixar em branco no livro dele o capítulo referente ao seu casamento. Aquele capítulo do livro chamado O Casamento. Você acha que ele ia deixar a página em branco? Ah, isso aqui eu vou deixar, vamos ver o que o filho vai escolher, vamos ver o que ele vai decidir. Vamos deixar ver, você entende? Aquele capítulo chamado O Sucesso Financeiro, ele jamais ia deixar em branco. Qual a profissão, ele jamais ia deixar em branco. Então, quando você passa a viver por Cristo, é uma vida muito mais fácil, que você passa a tentar discernir aquilo que já está escrito no livro dele. Então você pode sair daqui essa noite, ir para o teu quarto e falar: papai, diz aí, o que está escrito aí para amanhã? O que está escrito para a semana que vem? O que está escrito para até o final do ano? Me dá dicas espirituais, me mostra, me revela, me dá insights. E você vê que quanto mais você se conecta com ele, mais ele vai te revelando.
Você não precisa ficar batendo cabeça, tomando decisões e atalhos da vida, porque nem toda porta que se abre para você, você tem que entrar por ela. Você acha que o caminho é fácil? Na realidade, só existem dois caminhos. Jesus foi claro. Só existem dois caminhos. Existe o caminho largo e o caminho estreito. Ponto. Não existe uma terceira opção. Agora, quando você decide viver por um propósito, você decide viver e andar no caminho que Deus escreveu, no caminho que Deus projetou. Então Deus disse, viva esse propósito, você vai dar umas voltinhas por alguns lugares que você nunca imaginou e seja feliz. Esse é um dos caminhos. O outro caminho é, viva por suas decisões, suas escolhas de fazer e o que não fazer e pague o preço. Entende? E pague o preço. Antigamente, na religião, nas denominações, a gente ouvia, né? Eu vou subir um monte para pagar o preço. Quem vai subir hoje um monte comigo? Será que tem alguém corajoso? Eu vou pagar o preço porque eu vou pregar amanhã. Nego achava que tinha que pagar o preço, meu irmão, para poder resplandecer a glória de Cristo nesse altar. E graças a Deus pela mensagem da cruz, porque ele diz assim, todo preço eu já paguei. Não existe mais nada que você possa fazer para que Deus te ame mais. E não existe nada que você tenha feito para Deus te amar menos. Todo preço que tinha que ser pago, ele já pagou. Quem aí quer viver uma vida abundante em Cristo Jesus? Eu não sei você, mas eu quero. Às vezes parece difícil viver por esse caminho. Você vai para uns lugares que você nunca imaginou. É mais ou menos Deus falando que com Abraão. Ei, sai da tua terra para uma terra que eu te mostrarei. Como assim, Deus? Está ali do lado o propósito? Por isso que Abraão é chamado o pai da fé. Por isso que eu e você, todos os gentios, somos filhos da promessa de Abraão. Porque Deus está te convidando a começar a andar e a garimpar uma terra que você nunca projetou, você nunca visionou, você não mapeou. Ela não está mapeada. Andar com uma bússola é fácil, meu irmão. Andar com GPS, com Waze é a coisa mais fácil do mundo. Eu nunca pisei nesse lugar, mas eu vim aqui porque o Waze me trouxe. É muito fácil. Existe uma direção, existe uma bússola. Mas quando você anda pela fé, você decide andar e viver, conhecer lugares que você jamais pensou ou imaginou. E aí eu pego a Bíblia, eu olho a promessa de Deus, ele diz assim, o que eu tenho para você é mais do que aquilo que você pensou, sonhou e imaginou. O que eu tenho para você é mais do que abundante, superabunda, é outro nível. Às vezes pode parecer um pouco desconfortável, porque você não tem o Waze com você. Às vezes assim, Deus, mas eu estou desnorteado, e aí o que eu faço, para onde eu vou? Deus está te dizendo assim, ouça o meu espírito, você quer mais uma chave? Quer pegar essa chave aqui? Eu estou disposto a liberar, quem aí quer? Quem aí quer? Amém? Romanos 8,14, porquanto todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, são os filhos de Deus. Alguém pergunta, qual é o DNA do Filho de Deus? Como você distingue quem é filho e quem é criatura? Como você distingue quem é filho e quem não é filho? Deus já disse o DNA. Existe uma marca, existe uma imagem, que ela não é a sua imagem, é a imagem do Senhor resplandecida em você, de Cristo Jesus. E através dessa imagem nós somos sendo transformados de glória em glória. É o Espírito Santo te dizendo, ei, aquele que é filho, ele anda guiado pelo Espírito de Deus. Ele não anda guiado pelo seu mapa mental. Ele não anda guiado pela sua referência mental, pela sua bússola racional. Mas ele anda sendo guiado pelo Espírito de Deus. Isso é viver pela graça, isso é viver em amor. É quando você descentraliza a vida nas suas decisões, nas suas experiências e no seu conhecimento. E é quando você decide centralizar a sua vida no Espírito Santo de Deus, que é o próprio Cristo. Isso é viver por graça. Sabe o que é legal? Nesse lugar, não existe mais condenação. A decisão não é sua. Por que você precisa ser condenado de algo que você não decidiu? Você entregou a chave das decisões para o Espírito Santo. Agora é com Ele. Nesse lugar não tem mais julgamentos, porque o Espírito Santo te abraça todas as vezes que você erra, porque o Espírito Santo te redime
O Espírito Santo diz: filho, toda essa história serviu como um treinamento para o lugar onde eu quero te levar. Nesse lugar, o lugar que você está com o Espírito Santo, ele vai a cada dia te aperfeiçoando, diz as Escrituras. Cada dia é um dia de aperfeiçoamento para aquilo que Deus está fazendo. A nossa vida como filho de Deus é muito mais do que uma religião. A razão da experiência cristã é a pessoa de Cristo Jesus. O Evangelho é de Jesus para nós. Nunca foi o contrário. Por muitos anos a religião quis botar esse jugo em nós e fazer das nossas decisões para o céu. Mas o Evangelho sempre foi do céu para a terra. Sempre foi do céu para a terra. Sempre foi de Jesus para nós. De todos os grandes homens que vieram ao mundo levantar bandeiras religiosas, de todos eles, Gandhi, Maomé, os grandes, os gigantes, todos eles trouxeram listas do que fazer. Todos eles colocaram a decisão na sua mão. Falaram: está aqui o que você precisa fazer para ser feliz. Gandhi talvez foi um pouco mais altruísta, dizendo: você precisa amar, você precisa se dedicar, você precisa se doar, você precisa se entregar. Maomé talvez um pouco mais legalista, mas todos eles colocaram as decisões da responsabilidade no seu colo. Todos os grandes homens da história. Jesus foi o único que colocou a decisão nele. Ele diz assim: eu sou o caminho. Eu sou. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Ele apontou para ele: você não precisa viver mais pelo jugo, pelo peso das suas decisões, porque você não sabe o que vai acontecer no dia de amanhã. Pode alguém acrescentar algum sentido à sua vida? O apóstolo Tiago diz que a nossa vida é como um vapor que sopra. Você não pode garantir se semana que vem você vai conseguir estar nessa reunião. Por quê? Você não sabe se você vai estar vivo até lá. Você não pode garantir a ninguém isso. Isso é um fato. Então chega de levar sobre si esse jugo e começar a entregar nele. Porque se ele é o caminho, se ele tem tudo para te revelar, ele tem esse destino perfeito que foi desenhado antes da fundação do mundo para você, para que você atinja não apenas uma vida abundante na terra, mas uma vida eterna gloriosa. Uma vida eterna gloriosa. Por favor, feche seus olhos aí onde você está. Se você deseja se conectar com esse Cristo Jesus pela primeira vez, você nunca se conectou com Jesus, você está aqui e você nunca tomou uma decisão de entregar toda a sua vida para Cristo, não apenas um dia, não apenas uma religião, mas toda a sua vida para Cristo, toda a sua vida para Cristo. Se você nunca fez isso, vem cá, eu quero orar por você. Toma uma decisão. Vem cá, faz um sinal. Vem aqui na frente. Vem cá na frente. Eu quero orar por você. Eu quero orar por você que está aqui e também você se sentiu por muito tempo longe de Deus. Longe. Você se sentiu afastado dos caminhos dele. E hoje você quer se reconectar com esse Jesus. Você sabe que você tomou algumas decisões que te afastaram de Jesus. E hoje você quer se reconectar com Ele. Vem cá na frente que eu quero orar por você também. Vem cá. Esse momento é para você. Jesus me trouxe aqui para falar com você. É para você.